onde estás, oh filho meu? Onde estás, porque sigues con Deus? Estou aqui, fale pra mim. Diga tudo o que aconteceu. Não tenha medo, vem como estás. Quero mostrar que em ti sou capaz de transformar tua vida, mudar. Uma nova história então será. Vou lutar pra te conquistar. Nunca vou desistir de te amar. Olhe tudo que eu já fiz por você e ainda tenho pra fazer. Sei que estás ainda me ouvindo. Falar veio me mostrar
basta apenas te conhecer, mas devo crer e praticar, Jesus. Oh, Jesus.